nigga hustling all day. I got pounds, gotta move across the causeway. Gotta move across the causeway. I'm a Suesbury 007, nigga. I got money in my blood, I can't contain it, nigga. I'm on my business. Quer montar seu setup game pra rodar todos os jogos com uma qualidade incrível? Acesse Estúdio PC, a loja parceira oficial do canal. Lá você encontra uma linha completa de PC game e também mouse, teclado e periféricos com os melhores preços do mercado, mano. Então corra, mano, e já garanta o seu. Link da loja na descrição. Fala aí, galera, tudo certo? TJ na área. Hoje, galera, estamos aqui, mano, para trazer mais um desafio de drift, mano. Já estamos no clima aí, como vocês podem ver, ó. Joga a mão pro alto e vai, vem, vai, volta e toma, toma. Ted Snow tá aqui comigo, beleza, mano? O canal dele vai estar na descrição. E é o seguinte, rapaziada, deixa o like, beleza? 10 mil likes, vamos bater 10 mil likes, é fácil, mano. O último vídeo de desafio de drift que a gente fez bateu muitos likes, velho, e muita visualização. Então, rapaziada, já sabe, vamos dar o like e compartilhar pra gente tentar fazer esse vídeo aqui pegar muita visualização também, beleza? Isso ajuda demais o canal, mano. E se inscreva aí pra gente bater 2 milhões logo logo. Pode crer, mano? Falta pouco. Então se inscreve aí. Se você não for inscrito, se inscreve. Pode crer? E é isso aí, mano. Hoje o desafio vai ser esse aqui, mano. Eu tenho a skin do Toretto aqui, mas não vou colocar não. Beleza? Eu coloquei essa aqui porque eu achei engraçada. Eu vou estar com esse carinha aqui, fingindo que é o Toretto, no caso. E o Ted Snow vai estar com esse japonês aí, fingindo que é o Han, mano. Que o Han que é dono daquela RX-7 ali. E hoje a gente vai fazer o desafio do drift aqui com ele aqui, beleza? Me algemou. Com ele aqui. Então já sabe, né? Já sabe. Deixa o like, se inscreva e é isso aí. Coloquem aqui, deixa o likezão, mano, e é isso aí. Comentem aqui embaixo agora, mano, qual que você acha que é melhor no drift, a RG7 ou máquina mortífera? Comentem aqui, deixem aqui nos comentários aqui pra eu saber a opinião de vocês, beleza? Ted Snow, é o seguinte, mano, você tá ligado que eu vou de carona, né, mano? Vou de carona. Tomara que você não dá aquelas flicadas, aqueles negócios que só sua internet consegue fazer, beleza? Pode pegar já o embalo já, Ted Snow. Pode pegar já o embalo já. Agora você já é dono da pista. Já flicou uma vez. Beleza, ó, já puxou. A RX-7 já é um pouco mais fácil pra fazer, né, mano? É, não. É um pouco mais fácil que aqueles outros carros lá, mano. Nossa. Ted Snow perdeu a primeira curva, mas foi da hora. Até que foi da hora. O Han aí tá um pouquinho enferrujado, esse Han aí. Ó. Que isso, gente? Que isso? Que drift morto é esse? Faz um drift aí, Ted Snow. Faz um drift pesado, mano. Faz um drift pesado. Não aqui, na curva, né, Ted Snow? Ted Snow quer fazer drift, galera. Na frente, na reta aqui. Faz um driftzão na curva. Depois a gente vai tentar fazer drift lá dentro daquela pista minúscula, galera. Beleza? Vai ser no final do vídeo. Essa pista ali dentro, ó. Pista de kart, mano. Vamos tentar, mano. O quê? Duas voltas, né? Duas voltas, porque você errou tudo até agora, então tá ruimzinho o drift. É, pai manja. Não sei que pai manja. Ted Snow é doido, mano. Tá batendo em tudo, tá falando pai manja. Aí, ó, vai, puxa um drift aí, ó. Se manter a velocidade, vai certinho, mano. Jogou muito de lado, ele perde a velocidade, tá ligado? Mas é isso aí, quase que foi completa essa curva aí. Você fez a curva bem agora, mano, agora eu vi vantagem. Sapeca na carreira e já joga no drift, puxa o freio de mão, acelera, mano. Solta o freio de mão, acelera, puxa o freio de mão, acelera. Eita, mano. Ó, não bati. Deu encostadinha. Nossa, velho, que isso, gente. Que isso que o Tedzão tá fazendo, mano. É drift. Beleza. Eu vou puxar o bonde ali, ó, os pessoal. Eita caramba, você acertou a mulher. O pessoal veio assistir o drift. Galera, é o seguinte, isso aqui, ó, vai ser pro final do vídeo. A gente vai tentar fazer drift aqui dentro, mano. Olha só como que é minúsculo isso aqui. Isso é muito fininho. Não dá, mano. Eita caraca, caiu que nem uma jaca. Mano, isso aqui é muito difícil, mano. Fazer aqui é muito difícil, porque é muito fino, é muito, muito pequeno. Mas a gente vai tentar no final do vídeo. Vamos ver se a gente consegue. Eu não garanto. Beleza? Entra aqui no máquina mortífera aqui, mano. Simbora no drift de... Vou te avaliar. É, simbora no drift aqui, mano. No máquina mortífera pra ver. Máquina mortífera é fora do normal, velho. A velocidade desse carro. Aí, ó. Beleza, mano. Deixa eu ver se eu tô aquecido aqui, ó. Beleza. O máquina mortífera, velho. Posso te dizer uma coisa? Ele é difícil de dirigir sem o drift. Imagina com o drift.
Olha, ó. Aí. Ele não vai. Eu solto o shift, viado. Ele. Aí, ó. Agora foi. Caraca, agora foi. Manos, ele é muito rápido. Então, tipo, eu aperto o freio de mão pra poder puxar o drift. Ele continua. Eu solto o freio de mão e ele continua indo derrapando. Aí, ó. Ó. Ó, ó. Ó, ó. Ó. Nossa, velho. Encostou na pontinha. Caraca, ia ser uma curva perfeita, galera. Ia ser uma curva perfeita ali. Mas não foi. Mas ia ser. 97%. 97%, Tedzão. Aí, Tedzão, ó. Ó. Rala, que eu vi. Deu uma raladinha, mas pô, fez a curva completa, Ted Snow. 93%. Vou fazer a última aqui agora pra babar, hein? Vou fazer a última aqui pra babar, viu? Tô vendo. Ted Snow, na moral. Agora acabou. Votem aí, galera, qual que vocês acham que foi melhor, se foi eu, se foi o Ted Snow, beleza? Mas agora, sem valer nada, o negócio é o seguinte, Ted Snow. Vou tentar fazer aqui, eu quero sair daqui dessa pista aqui com uma curva perfeita, mano. Ah, eu também quero. Ó, vambora, hein? Vamos lá, pega no carro. Eita, mano, Ted Snow balançou meu carro todinho, ó. Aí, galera, ó, curva perfeita. Fazer não, que aquela não cena foi. Do Velozes Furiosos lá, não mano. Foi perfeito, não foi perfeito. Passa um do lado do outro assim, fazendo drift. Não foi perfeita essa curva aqui, Ted Snow. Você já pensa em fazer aquela cena lá. É difícil, né, mano? Aí, ó, curva perfeita, galera. Calma aí, Ted Snow. Nossa! Olha aí, galera, ó, curva perfeita. Você viu, né, mano? Mano, não foi perfeita, mas foi... Essa aí foi 98%, viu, mano? Porque, caraca, eu pensei que ia engatar mesmo, mas ele perde um pouco a velocidade, mano. Ó, curva perfeita. Ai! Nossa, velho, bati no Ted Snow. Aí, ó. Mano, é difícil, galera. Vocês pensam que é fácil, mas não é, mano. É muito difícil. Fica olhando no escapamento. Tanto que eu acelero, para de acelerar. Ó. Não, desgrama! Pô, Ted Snow, você tá gastando, hein, viado? Vem pro meu lado, vem junto comigo, em vez de vir ao contrário. Porque senão toda hora a gente vai bater. Eu chego na curva, você tá vindo de frente? Então vamos postar até um rachinho assim. Não, aí não dá não, velho. Peraí, agora vai, hein, galera. Aí, ó. Ó. Parei o carro, miséria, mano. É difícil, velho. Mas só que aquela lá que foi 98% foi boa, mano. Foi boa. Foi por pouco, mano. Tipo, eu não bati, mas ele tipo que meio que perdeu a velocidade. Então por isso que não foi perfeito. Ó. Meu prédio de velocidade de qualquer jeito. Mano, o negócio é que tem que acelerar até de novo. Eu vou fazer drift segurando 9. Eita, você spawnou um carro aí, mano. Ó, você apertou o botão aí, você spawnou um carro aí. Ó, galera, ó, agora vai, hein. Ó. Mano, tipo, foi acelerando. Quase que deu, hein, galera. Quase que deu. Não foi um drift, assim, topzão, mas foi drift. Ó. Ele perde velocidade no finalzinho, mas foi bom, mano. Foi bom. Máquina mortífera é bom pra fazer drift, hein. Nossa, eu fiz um drift muito foda aqui no 9. Chega mais, que esse carrinho aí, é pequeno, mano. Chega mais aí. Dá uma liga no pai chegando. Como é que ele chega? Cadê o liga do pai chegando? Ah, tô vendo ele lá, ó. Cadê? Ó. Spawnou dois carros ali. Botou dois ovos. Quer ver? Me presta a RX7 aí. Até agora eu não fiz com a RX7. Eu vou fazer uma volta com a RX7 pra ver, galera, se ela é boa ou se o Ted Snow é ruim. Beleza? Ó. Entrei na RX7. Dá tempo no veículo. Entrei na RX7. Consertei ela pra ela ficar direitinha. Beleza? Vambora. Vamos ver se essa RX7 é boa no drift, mano. O cara deu um grito ali, você viu? Aham. Ó, vambora lá, hein, galera, ó. Ó. Máquina mortífera é melhor, eu acho, hein, mano, pra poder fazer. Acho que ele é melhor. Ele é mais forte, tá ligado? Eu acho que tem que ter muita força no motor, mano, porque senão o carro perde muita velocidade. Ó, galera, ó. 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 Rodei. Caraca, mano. Bom, agora é ali dentro, Ted Snow. Vamos ver. Foi mal, viu? Cuidado!
Aqui que é o poder. Aqui que é a dificuldade. Rapaz, aqui eu domino. Mano, impossível, Tezão. Impossível, mano. Impossível. Você vai lá e enche a sua no máquina ou... Tanto faz, mas, velho, galera, olha isso aqui, galera, ó. Não tem espaço, mano. Nossa, velho, que isso? Nossa, velho, caraca, é muito difícil, velho. Ah, parei o carro, mano. Deixa eu colocar, deixa eu ver se tem alguma câmera mais... Ah, mais distante é essa. Bora, de novo, hein. Nossa, velho, que isso? Ó, consegui o primeiro. Quero ver você fazer essa curva aqui, ó, pra voltar, ó. Nossa, velho, impossível, galera. Que isso? Tem que ter um carrinho menor, que eu já tô fazendo isso aqui. Ah, a RG7 é pequena, mano. Máquina mortífera é muito grande. É, máquina mortífera não dá não, velho. Ó, galera, ó. Ó, ali bate. Pô, qualquer um bate, mano. É impossível fazer isso aqui. Ó, isso aqui quase que eu consegui, mano. Ó, eita, consegui, mano, fazer uma curva perfeita aqui. Conseguiu fazer uma curva perfeita? Consegui. Deixa eu ver aqui, mano. Vamos ver aqui, vamos ver aqui. Ó, ó. Foi essa daí que eu fiz perfeito. Ah, velho. Ó. Mano, é muito difícil, velho. Nossa, essa pichinha pequena aqui é muito difícil nessa pichinha pequena. Se não achar de kart. Nossa, bora fazer de kart? Isso, velho. Tem kart, bora que fazer de kart. Grama, velho. Pega um kart aí. Mas eu acho que não vai dar, não. Aqui, ó. Aqui, ó. Caraca, mano. Muito, muito difícil. Galera, é o seguinte, mano. Deixa o like, beleza? Deixa o like se você curtiu o vídeo, mano. Se você quer mais vídeos de desafio de drift, a gente tenta trazer umas paradas inovadoras, beleza? Então, deixa o like, se inscreva e comentem aqui qual que você acha que é melhor no drift. Se é RX-7 ou se é o Máquina Mortífera, beleza? Conto com todos vocês aí, mano. E compartilhe, mano. O essencial é compartilhar, mano. O compartilhar é o melhor, mano. E assistir o vídeo todo, né? Assistir o vídeo todo em primeiro lugar, tipo, sem pular o vídeo. É o essencial. E compartilhar, mano. Beleza? O likezão também. Isso aí me ajuda aí. E se inscreva no canal do Ted Snow. O Ted Snow vai estar, o canal dele vai estar na descrição, beleza? Tamo junto, velho. É nóis. E até a próxima. Thank you.